Sou Pavel, eu tenho 37 anos e não tenho filhos. Mas quando tiver, a minha filha vai ser top model. E meu filho vai ser jogador de basquete. Vai jogar no NBA. Quatro declarações dessas, a gente ouve de repente um pouco menos absurdas, a gente ouve no nosso dia a dia dos nossos amigos. Pai falando: "Oh, eu comprei uma bola, meu filho tem um chute muito forte, muito poderoso, com 6 anos. Vai jogar na seleção brasileira, vocês vão ver, gente." Ou a mãe falando: "Ah, minha filha é verdadeiro cisne. Ela tem 3 anos e ela é magra. Ela fica na frente de televisão girando o tempo todo quando passa alguma coisa de dança. Ela vai ser do Bolshoi, vai para a Rússia." Então, eu sou russo, sou diretor do Bolshoi e sonho desse maio provavelmente passará por mim. E essa experiência será assunto de hoje. Eu nasci em 1978 em Moscou. Na frente do apartamento onde a minha família morava, tinha um pequeno estúdio de piano. Então, já com 4 anos eu fiz minha primeira aula de música. Meu professor me levou para uma escola um pouquinho maior no bairro. Fiz as aulas lá e lá a professora também me sugeriu para prestar audição para a Escola Central de Música. Eu passei a audição com 6 anos e comecei a estudar na Escola Central de Música de Moscou, uma das mais conceituadas do país. Me formei em piano e logo depois que me formei, com 18 anos, eu prestei audição para Teatro Bolshoi de Moscou. E fui um dos co-repetidores mais novos nessa companhia famosa no mundo todo. Um dia eu perguntei para meu chefe, para Vladimir Vassiliev, bailarino: "E o senhor? Senhor, como é que o senhor entrou na área de dança? Sempre quis dançar?" Ele falou: "Não, não, estava brincando com crianças e passou uma mulher, faltava os meninos para a aula de dança folclórica. Me levou junto, eu fiz, apesar que meu pai não queria muito, assim, eu fui fazer as aulas. Logo a professora percebeu o tamanho do talento do menino e ele foi para a escola coreográfica e virou um grande bailarino. Quem diria que o grande Vladimir Vassiliev, um bailarino do século XX, considerado pela Unesco, foi descoberto pela professora de bairro. Já preparando essa palestra, eu conversei com alguns colegas meus. O professor Dmitri, ele começou com mergulho esportivo, depois foi para patinação artística, não passou no primeiro teste de patinação artística, e ali o professor falou: "Por que você não tenta prestar atenção para a escola de balé?" Ele fez, passou e mudou a vida para sempre. A outra colega minha, professor Galha, ela, ao contrário, ela começou na escola de música, uma das mais conceituadas, mas a escola de música tem as aulas de coreografia. Então, a professora dela viu uma pequena e graciosa menina e falou: "Tenta também conciliar estudos de coreografia, de dança." Ela fez, viu que tinha muito mais talento e de vez mudou para balé e teve uma carreira brilhante. Por que estou contando todas essas histórias? Existe uma curiosidade, meus amigos sempre me perguntam: qual é o segredo do sucesso dos russos na área de arte, de cultura e principalmente na área de esporte? Aliás, existe até um mito, parece que um governo russo, de forma impositiva, desde que bebê nascia, falava: "Oh, você vai ser campeão de boxe. Você vai ser um jogador de xadrez, você vai ser ator de cinema." E como a gente pode ver, nessas todas as histórias, na verdade, a pessoa tranquilamente mudava de hobby para a escola profissional, de uma atividade para outra. Mas o que mais importante, sempre muito mais com aval dos professores do que com imposição da família. A gente não pode esquecer que algum tempo atrás, no mundo todo, a criança era considerada como uma força de trabalho gratuita. Então, quanto mais filho, melhor a família vive. Esses tempos, graças a Deus, passaram, mas pelo jeito não é na cabeça de alguns pais. "Ah, eu tirei ele da natação porque ele che sempre chegava por último." "Ah, karatê? Que karatê?
vou pagar as aulas de canto? Ele não tem menor jeito para isso. Imagina, vou gastar meu dinheiro com isso? Muitas vezes pais falam isso. E existe realmente duas formas muito tristes de ver o filho. Primeiro é um desejo frustrado do pai. Ah, eu não fiz, então você vai fazer, você vai ter que conseguir. Ou, muitas vezes, vendo o filho como um fundo de investimento. Eu vou ficar velho e é ali que tu vai pagar as minhas contas. Então, como diretor de uma escola técnica, onde 70% dos alunos formados trabalham na área de dança, eu afirmo com toda certeza, não há como programar o sucesso. Na verdade, você pode fazer que seu filho vira o médico, mas qual vai ser o custo disso? Qual vai ser o preço? Para quê? Né? O Carl Jung falava, os sapatos que ficam bem numa pessoa são pequenos para outra. Não existe uma receita de vida que sirva para todos. E pior, o sucesso ele é medido de forma estranha, às vezes, na cabeça dos pais. Eu não quero que minha filha seja uma simples bailarina, eu quero que ela vá lá no Bolshoi mesmo. Eu não quero que ela dance com todo mundo, no corpo de baile, como colega. Não, eu quero ela na frente, como solista. Eu quero ela como cartaz do espetáculo, no Facebook, no Instagram. Um filme bom sobre isso é O Cisne Negro, onde toda a tragédia começa quando a menina passa na frente e vê um cartaz que não é ela. Ela quer estar lá. Ela tem a cobrança dentro dela e cobrança da família. E tudo termina como tragédia. É uma ambição não acompanhada pelo nível técnico e pela inteligência emocional. Mas do outro lado existe um outro perigo. Às vezes pais falam assim: ah, eu não vou escolher para ele o que ele vai fazer, meu filho. Ele vai, deixa ele brincar, deixa criança ter infância. Não vou escolher, ele vai ter 18 anos, ali ele vai escolher o que ele vai fazer. Eu não vou escolher para ele. É verdade. Só que dessa forma, importante entender que a gente não aumenta a possibilidade da criança escolher. E diminui. Porque tem várias áreas, a gente pode, por exemplo, citar a ginástica rítmica, onde se você não começar cedo, não começar com 4 anos, você perde totalmente a chance de se profissionalizar. Então, o que mais a gente ouve no Bolshoi? Ah, se eu tivesse começado cedo. Ah, se minha família me apoiasse. Ah, se meu pai soubesse que balé é bom começar com 8, 9 anos. Então, eu tenho também uma história da família para exemplificar isso. Eu tenho um sobrinho, filho da minha irmã, que tem um grande talento para violino. Ele mesmo, com 4 anos, quis tocar aquele instrumento. Só que ele foi estudar numa escola como hobby. E a minha irmã, sempre falava: oh, eu não quero que ele estude numa escola oficial. Estudos oficiais estragam criança, botam dentro da caixinha, assim, ele vai perder todo o talento dele. Eu falei: ok, deixa ele fazer isso, só que deixa ele também testar a audição para uma escola profissionalizante. Porque se ele passar numa escola onde são 20 pessoas por vaga, pode acreditar que a vida escolheu para ele tentar se profissionalizar. Agora, se não passar, deixa ele lá, tranquilo. Ela deixou ele fazer, com 6 anos ele passou na escola, agora vai estudar de forma profissionalizante todos os dias. Mas, por exemplo, para mim, essa é uma situação bem tranquila. Porque mesmo ele, agora, com 6 anos, fazendo 6 horas de violino, quem falou que ele tem obrigação de ser músico? Quem falou que ele tem obrigação de se formar na escola? Pode ser que vai passar um ano e ele tranquilamente vai falar: oh, não quero tocar um outro instrumento, quero fazer, de repente, uma outra coisa na vida. A gente não pode esquecer que a educação musical, no caso, não é simplesmente criação de um músico profissional, mas criação de uma pessoa com as suas características inerentes. Quantas pessoas que em algum momento dançaram, fizeram uma dança, hoje não são bailarinos? Quantas pessoas fizeram música e hoje não são músicos? Eu mesmo trabalhando com uma arte,
Hoje exerço muito mais papel de administrador do que de artista. Quantas pessoas pintam os quadros como hobby? Aliás, daqui uns 20 anos a gente nem sabe o que vai ser hobby, o que vai ser área profissional. O Nelson Rodrigues falava, com sorte você atravessa o mundo, sem a sorte você não atravessa nem a rua. E verdade, nós temos 8 alunos que se formaram aqui em Joinville e se realizaram um grande sonho. Eles trabalham, por exemplo, 8 alunos trabalham na Rússia. 4 esses alunos trabalham hoje no próprio Teatro Bolshoi de Moscou, que é um ápice, mostrando que sonho é possível. Então, não pedimos que desistam dos sonhos, mas que os sonhos não podem se tornar obsessões, que procurem propósito e prazer em tudo que fazem. Importante lembrar que sonho se constrói aos poucos e se vive no momento, no dia a dia. E não é um ponto lá longe. E eu, como diretor da escola em Joinville, eu sou tão feliz por pessoas que se formaram e que hoje trabalham na área de dança nas melhores companhias do Brasil e do mundo, como também por outros felizes que levam a dança para a vida toda. Então, matriculem os seus filhos para as atividades complementares, apoiem as iniciativas deles, valorizem as peculiaridades deles. E pode ter certeza que o que eu mais agradeço à minha família, não é que eles, um dia eles escolheram a música para mim, mas que depois não puseram muita expectativa, não puseram muito estresse, muita cobrança, e que fez que eu amo a música para sempre. E para encerrar, eu gostaria de fazer justamente isso. Eu gostaria de tocar uma música que eu compus essa semana. Ex-aluna nossa e bailarina no Canadá, a Lucila, ela sofreu um acidente grave, ficou 10 dias em coma e só abriu os olhos ontem. Então, junto com o bailarino Edward Nunes, a gente queria fazer uma singela homenagem para ela, Lucila.